gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui fazer um vídeo que é 20 itens na slime. Isso mesmo, 20 itens na slime. Então, vamos lá? Gente, antes de mim começar, eu vou amarrar o meu cabelo. Então, daqui a pouco eu volto. Pronto, gente, voltei, já amarrei meu cabelo. E, gente, eu gosto de amarrar o cabelo pra não cair na slime e tudo. E, gente, se vocês tiverem muito like, eu juro que volto com esse vídeo, só que com a parte 2 e mais itens na slime. Mais de 20 itens, gente. Isso mesmo, mais de 20 itens. Então, vamos lá, gente. Vamos começar. E a gente vai começar. A gente, ó, tem a colher e o pote, só que não contam como itens na slime, tá bom, gente? Não contam. Se contar pra vocês, então é 22 itens, mas pra mim não conta, viu? Mas, ó, se contar pra vocês é 22, tá bom? Então, é isso, gente. Já foi muito difícil de achar esses itens, 20 só. Imagine 100, um exemplo. Então, vamos lá. Vou começar aqui colocando a cola. Sim, gente, a cola das minhas comprinhas. Se você ainda não viu, vai lá correndo assistir. Mas depois desse vídeo, é claro. Gente, aqui, ó, não vai dar muito bem pra vocês verem o tanto de cola que eu vou pôr, mas eu vou mostrando pra vocês. Por esse tanto aqui de cola. É esse tanto, tá bom. Gente, tudo que eu vou pondo aqui do outro lado. As coisas estão desse lado, eu vou pondo desse. Então, ó, gente, eu pus isso daqui de cola, ó. Pus isso de cola. E eu sempre, quando eu ponho essa cola, eu gosto de dar uma mexidinha. Que ela já vai dando uma consistência. Gente, primeiro eu vou pôr todas as colas que eu tenho pra pôr. Depois eu vou pondo o resto. Segundo, gente, eu vou pôr essa cola 3D da Acrylex. Ela já tá aberta porque eu já usei ela, então vai ser um pouco difícil de tirar ela daqui. Mas, ó, já caiu um pouco, gente, então, né? Eu vou tentar tirar o máximo que eu conseguir, tá bom? Já deu, né? Porque eu quero fazer outras slides. Desculpa pelo barulho também, tá, gente? É porque tava tirando a bendita da cola. Vou tirar mais um pouco, né? Pra vocês não ficarem falando depois. Ó. Agora deu. Eu pus aqui esse tanto aqui de cola, ó. Gente, vocês acham que eu devo mexer tudo no final? Depois dessa mexida, eu devo mexer tudo no final? Ou vou mexendo etapa por etapa? Coloca aí nos comentários. Vou esperar seu comentário. Vamos ver. Vamos ver. Vou esperar o seu comentário. Mexer tudo no final? Tá bom. Por favor, terminar de mexer essa daqui pra poder, depois dessa, não mexer mais nada, gente. Então, pronto. Ela ficou rosinha, mas ela não vai ficar rosa, tá bom, gente? Ó, ela ficou um rosinha bem bonitinha, mas não vai ficar esse rosa. Depois, gente, agora eu vou pôr tcharam, a cola glitter. Sim, gente, eu vou pôr cola glitter. Então vamos lá, eu vou pôr cola glitter verde com rosa. Meu Deus, o que isso vai virar? Será que vai ficar verde? O que será que vai acontecer, gente? O que vocês acham que vai acontecer?
Ó, esse daqui já é o terceiro item, gente. Já foi a cola branca, a cola 3D rosa e agora a cola com glitter. Gente, eu vou abrir aqui, ó. Tirei esse negocinho pra ficar mais fácil, né? Porque, pelo amor de Deus. Ó. 2 pingos desse, pronto. Já tinha ido um, se vocês não conseguiram ver. Mas já tinha, tá? Então, ó. Cola glitter colocada. Vou mostrar pra vocês o tanto de cola glitter que eu coloquei. Tem aqui na colher um pouco, ó. Não sei se vocês conseguem ver, mas esses negocinhos pretos, tá vendo? E aqui também tem mais. Ai, eu esqueci que tem mexendo tudo no final, ó, gente. Nem mexi muito bem, então vamos lá, vamos continuar. É que eu sempre faço assim de mexer, então. Gente, as colas acabaram. Sim, gente, as colas acabaram. Então eu já vou pôr o sabão líquido, gente. Eu vou pôr sabão líquido. Vamos lá. Ótimo, duro de abrir. Pronto. Sabão líquido, gente. Sim, ele é sabão líquido, ó. Tá vendo? Eu fiz um pouquinho demais, mas tudo bem. Faz parte. Agora eu vou pôr óleo corporal em creme, gente. É óleo corporal. Óleo corporal em creme. Deu. Não gosto de slime tão oleoso. Eu gosto de slime oleoso, mas nem tanto. Vou pôr também o meu creme corporal. Rosinha, bebê. Vamos lá. Tô com medo de cair muito, porque olha o buraco. Por favor, caia pouco. Por favor, caia pouco. Aí, gente, consegui cair isso pouco. É hidratante corporal, né? Creme. Do jeito que vocês preferirem falar. Gente, às vezes eu falo hidratante, às vezes eu falo creme. Mas aqui na minha cidade é mais normal falar creme mesmo. E aí na cidade de vocês? Como é mais normal falar creme, hidratante, esfoliante. Tem gente que chama isso de esfoliante. Gente, olha como tá ficando. Não sei o que vai dar. Agora, gente, eu vou pôr glitter. Gente, tá nesse negocinho de, ó, refri, tá? Mas é de Coca-Colazinha, mas é glitter, tá? Ó, eu tenho como provar pra vocês que é glitter. Peraí, gente, que eu vou abrir aqui e já volto. Pronto, gente, voltei. Consegui abrir, ó. E olha aqui, gente. Aqui na tampa já dá pra ver que é que tem brilho, né? Então, e ó, vou jogar na colher pra vocês poderem ver. Que são vários glitters que eu misturei. Olha aqui. Sim, gente, eu amei esse brilho que deu. Já deu, né, de brilho, pelo amor de Deus. E ó, gente, já foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 6, 7. Já foram 7 itens, gente. Então, vamos lá. Agora, eu vou pôr isso daqui, que é pra cachos. É creme para pentear, só que pra cachos, tá bom? É um sprayzinho amarelo. Eu vou dar 2 espirradas, peraí. 1, 2. Dei 3, mas tudo bem. Cheiro maravilhoso. Vou pôr também, gente, sabão. Sim, isso é sabão, tá? Vocês estão pensando que eu como sabão? Não, tá no potinho sabão, tá? Ó, gente, sabão isso daqui, tá bom? Ó, sabão. Isso é sabão. Eu juro pra vocês que isso é sabão, tá?
é desse sabão aqui, ó. Tem até o pote dele, tá? Porque os sabões o sabão acaba e daí eu pego os potes. Eu tenho vários potes dele. Se quiser, vocês podem pesquisar, mandar a mãe de vocês comprarem. Ó, cristal rosa. Que cor que é isso? Rosa, pelo amor de Deus. Não vai me falar que é verde, porque você tá daltônico, né? Meu pai tá passando aqui, tá, gente? Então não liguem. Vou pôr agora tinta verde. Vou pôr agora tinta verde, ó. Vou pegar com essa colherzinha. Não, gente, não vou não. É melhor não, né? Porque... Pera aí, gente. Antes da tinta verde, eu vou pôr bicarbonato de sódio, ó. Bicarbonato de sódio. Esse bicarbonato aqui eu encontrei em farmácia. Eu gosto de pôr com essa colherzinha daqui. Gente, eu ponho isso daqui, porque esse bicarbonato ele é muito, muito, muito forte. Tá? Eu vou pôr um pouquinho mais, né? Um pouquinho mesmo, ó. Tá vendo? E é essa quantidade, gente. E, tipo, tem muito bicarbonato ainda, muito, muito mesmo. Então, dá pra minha vida toda isso daí. Brincadeira. Agora, gente, eu vou pegar a tinta com essa colherzinha. Por isso que eu queria já pegar o bicarbonato. Gente, eu vou pôr isso daqui de tinta. Sim, gente, eu quero que ela fique verde mesmo, tá? Então, ó, mais um pouco. Vocês querem ver como tá ficando? Vou mostrar pra vocês. Pera aí. Eu vou deixar essa colherzinha aqui, né? Porque não tem mais como deixar fora. Olha, gente, tá ficando assim o nosso slime, ó. Ficando desse. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Tá ficando assim. Gente, eu não tô misturando, tá? Eu tô batendo aqui pra tinta sair. Agora, já que tá na vibe de tinta, vamos pôr a tinta branca, né? E vamos lá. Pronto. Já fiz bastante tinta branca. Tô morrendo de vontade de misturar, mas não posso. Eu sei que não posso. Vou pôr um pouco de areia cinética. Areia cinética, gente. Massa de areia com forminha, gente. É areia cinética, tá bom? É uma areia cinética lilás, né?